O que é ser criança, jovem, adulto e envelhecer hoje? Como estamos lidando com tantas mudanças na nossa forma de amar, sofrer, se relacionar e de poder ser? Afetos, desejos e conflitos num mundo em transição. Vida em movimento e os movimentos da vida tema desta série do Café Filosófico. que é um casamento. Nos dias de hoje, é possível definir esta palavra de uma só forma? Hoje a relação conjugal tem assumido novas configurações entre duas ou até mais pessoas. Independentemente de sexo, esta relação tem uma nova realidade. Se durante séculos a instituição do casamento representava um contrato com regras bem definidas, Muita coisa está mudando nas últimas décadas. Mas as pessoas ainda continuam a se casar. Casar, separar e recasar. O casamento, a separação e o recasamento são formas de vermos ao mesmo tempo a esfera privada fazendo interseção com o debate público. A vida íntima de cada uma e um de nós é influenciada. Pelos caminhos do mundo lá fora. Então, essas três dimensões da vida elas mudam com o mundo, elas se transformam com a velocidade, com o conteúdo das transformações do mundo. E nós podemos dizer que de 50 anos para cá, esses três conceitos foram profundamente alterados. Esse é um tema que nos interessa, não só porque nós o vivemos na nossa vida privada, mas porque ele está presente em todos os debates da sociedade brasileira. Eu quero começar com uma metáfora, que a gente imagine cinco vizinhos de casas geminadas. Na casa um, a gente tem um casal heteroafetivo. Com dois filhos, esse casal chama esses dois filhos de eu tenho um casal. Prestem atenção nessa palavra. São cristãos, têm uma moral mais rígida, tem um casamento com uma diferenciação muito rígida de papéis de gênero, baseado na divisão social do trabalho, ou seja, ele sai para, desde a época pré-histórica, caçar e trazer a comida, então ele sai para. Prover a casa, conquistar coisas para essa casa, para essa família, para esses filhos. E ela fica cuidando da casa e dos filhos. Podemos dizer que essa mulher é uma mulher bela, recatada e do lar. E esse casal, quando entra em crise, é um casal resistente ao diálogo sobre a crise e à ideia de separação. Porque esse casamento precisa ser mantido a qualquer custo. Do lado dessa casa, nós temos a Casa 2. E essa Casa 2 é habitada por um casal heteroafetivo, fusionados num amor romântico. Se a gente fosse pensar num um refrão de uma música para esse casal, seria caso sério da genial Rita Lee, que a gente tem sempre que render homenagens para essa grande mulher e artista do nosso tempo. É que nós dois somos um. Esse casal imagina o amor e o casamento como uma fusão. E eles tiveram filhos porque esses filhos completam a vida. Chega um momento em que o casal não pode ficar sozinho. Ele precisa dos filhos para completar um certo vazio que se lhes apresenta. E esses dois, eles trabalham, eles têm carreiras próprias, mas. Tem pouco espaço para a vida privada porque eles vão juntos, como se eles fossem um só, para todo lado. E esse casal sofre muito com as crises. Na casa do lado, casa 3, tem um casal heteroafetivo que acabou de se conhecer no Tinder há muito pouco tempo. Então eles tiveram uma noite, se pegaram ali e eles decidiram. Começar a testar uma cohabitação. Eles têm um relacionamento aberto. Eles acreditam que a monogamia é uma coisa deletéria para a vida conjugal e eles apostam no poliamor como a saída é, de todas as pretensas faltas de liberdade que a monogamia possa em, lhes entregar. Esse casal não quer ter filhos, porque eles têm um projeto de carreira muito fulgurante. E eles prezam profundamente a vida privada. Então, eles têm praticamente duas vidas paralelas, que andam como duas retas, e eles se encontram à noite para conversar, tomar um vinho, ter uma boa noite de sexo. E eles jamais deixam de cogitar a separação. A separação é uma entidade que pode aparecer a qualquer momento, e os dois estão bem certos disso, bem seguros de que isso é uma possibilidade. Do lado dessa casa tem a casa quatro, que é um casal homoafetivo. Podemos pensar num casal de dois homens ou de duas mulheres, não importa. Eles têm um dilema se eles têm ou não filhos, que é transformar a própria família numa família parecida com uma família heteroafetiva. Tem uma questão aí nesse casal: será que a gente está querendo ter filhos para parecer com uma família heteroafetiva ou porque é um desejo nosso? Esse casal tem problemas com as famílias de origem e eles complementam a rede social, a rede de afetos deles com os amigos. Na casa cinco, a gente tem um casal hétero recasado. Os dois vieram de separações e trouxeram os seus filhos dos antigos casamentos. Eles se vêem progressistas, antirracistas anti-LGBT fóbicos, lutam por causas sociais importantes nas redes sociais, têm trabalhos consolidados e vivem dificuldades importantes nos questionamentos da mulher sobre a carga mental. A mulher está dizendo, você parece ser desconstruído, mas não tropo. Mas não tanto, eu preciso te dizer que você não está com essa bola toda. É, e o homem se defende e se diz já bastante desconstruído, eles entram numa grande crise. Esse casal procura muito terapia de casal hoje. Esses cinco casais, essas cinco casas poderiam ser dez mil, e esse condomínio se chama Brasil. Nós somos esse condomínio em que nós não temos uma noção muito concreta, rígida, única, inquestionável do que seja um casamento. Nós temos ideias, conceitos, valores e práticas de vida, projetos de vida muito divergentes entre si, cabendo nessa mesma palavra, casamento. Véria Conelli, uma das maiores intelectuais do nosso tempo, ela me disse assim, não sei se você já prestou atenção, Xande, mas quando a gente anda pelo Brasil... A gente não caminha no espaço, a gente caminha no tempo. O Brasil, ele tem várias fases históricas de constituição do que seja a vida cotidiana. Então, quando a gente anda 200, 300 quilômetros de qualquer capital do Brasil, a gente parece que viaja no túnel do tempo. As noções do que seja casamento vão se transformando quando a gente vai caminhando pelo solo brasileiro. A gente vive num país múltiplo. A gente precisa o tempo inteiro lembrar disso, para que nenhum, nenhuma e nenhum de nós se acostume com a sua ideia do que seja casamento, do que seja separação e do que seja recasamento. Como parte dos desafios de conviver numa terra atingida por tanta pluralidade, o casamento é um conceito que traz. É, ideais muito arraigados que condensam as histórias de séculos das nossas famílias, dos nossos antepassados. Ideias sobre como ser feliz, do que você precisa aguentar para ser feliz. Ideias sobre o que é fracasso. As mudanças nesse conceito foram as mudanças mais drásticas. Das últimas décadas e que espelham as mais duras experiências micro e macro sociais do Brasil. Todas as mudanças do casamento, da separação e do recasamento na nossa cultura estão baseadas nas transformações que acontecem no chão das ruas. É do lado de fora que se gesta a mudança, do lado de dentro de casa. Gilberto Gil, nosso mestre soberano, em Super-Homem a Canção, ele diz: mudando como um Deus o curso da história por causa da mulher. E é por causa da mulher que esses conceitos não se mantêm os mesmos. É por causa de vocês, mulheres, que nós somos um país que transmuta o tempo inteiro as noções de bem-estar, de mal-estar, de intimidade, de conexão, de vida possível, de direitos, de direitos. Todo o tema do casamento hoje está associado às conquistas das mulheres, que ainda são muito pequenas perto do que a gente sabe que elas merecem receber. De direitos. Os direitos exigidos pelas mulheres ao longo dessas últimas décadas né, estão condensados nas novas concepções de casamento. No próximo bloco, queremos a liberdade da fluidez dos laços e queremos a eternidade do amor romântico. Nós queremos, ao mesmo tempo, um casamento que seja raiz e asa. Estamos falando quando falamos de um casal? Ou melhor, do que estávamos falando quando falávamos de casal no século 20. Em 1997, dois autores espanhóis da área da terapia familiar, Juan Luiz Linares e Carmen Campo, definiram casal da seguinte maneira. Duas pessoas, procedentes de famílias diferentes, de gênero oposto ou de mesmo gênero, que decidem vincular-se afetivamente para compartilhar um projeto comum, apoiando-se mutuamente e oferecendo coisas importantes ao outro, em um espaço que exclui outros, mas que também interage com o entorno social. Eu quero trabalhar pedacinhos desse conceito para a gente entender como a noção de casal vem se transformando no nosso tempo hoje não precisam ser duas pessoas a gente tem um novo fenômeno chamado trisal né? então a gente tem inclusive esta transformação do número de pessoas que podem habitar um projeto conjugal gênero oposto ao mesmo gênero, aqui a gente também pode pensar hoje em pessoas cis ou pessoas trans né é, que decidem vincular-se efetivamente para compartilhar um projeto comum gente um projeto comum de um casal não é até que a morte o separe projeto comum de um casal pode ser desde uma noite apenas até quem sabe a gente envelhecer juntos todas as variáveis possíveis nessa régua são um projeto conjugal Apoiando-se mutuamente, oferecendo coisas importantes ao outro. Nós não recebemos do nosso cônjuge a mesma coisa que a gente entrega. Por isso, a balança da justiça relacional é tão difícil de ser mensurada. Muitas vezes existe uma sensação. Eu sou mineiro, em Minas a gente usa uma expressão que é um trem. Um trem é uma angústia sem nome. Às vezes o casal sente um trem esquisito, que é quando essa balança da justiça não está boa. Ou eu sinto que estou dando mais do que estou recebendo, ou o contrário. Né? Eu sou interpelado, às vezes, pelo meu cônjuge sobre isso. Então a gente troca coisas diferentes nessa relação. E o casamento não é mais um espaço que exclui outros, porque a gente tem hoje as relações poliamorosas, os casamentos abertos que estão aí. Questionando essa parte do conceito de casal. E a interação com o entorno social, hoje, é a característica mais importante que nós temos no casamento, do ponto de vista dos direitos humanos, para definir o ambiente de uma relação abusiva. Uma relação abusiva, geralmente, é uma relação que tenta esconder a relação do resto do mundo. Então, tem sempre uma proibição total ou relativa do contato com esse espaço social. Um dos maiores obstáculos do amor é a fantasia do desejo de eternidade. Temos uma tendência de querer que as coisas que nos dão prazer durem para sempre, mantendo o mesmo frescor e beleza do início, o que acaba sempre por levar ao sofrimento. Sendo assim. O importante é que o aqui e o agora seja experimentado em toda a sua plenitude, com a máxima atenção possível e sabendo que jamais vai se repetir, porque nenhum momento é igual ao seguinte. O amor está na capacidade de experimentar o presente em sua integridade. O que o Renato está trazendo para a gente é a percepção de que nós saímos. De uma concepção do casamento baseado no até que a morte nos separe, e nós passamos a uma concepção de casamento que agora é que seja infinito enquanto dure. A geração Z tem usado uma expressão para falar da fluidez dessas relações conjugais, aí a gente só lembra de Zygmunt Palma com seus Amores Líquidos, em que os os garotos e as garotas e os garotes dizem assim a fila anda então o até que a morte nos separe fica cada vez mais distante como panorama de um projeto conjugal né? mas o infinito enquanto dure continua angustiando as mentes e os corações porque nós até podemos desejar ter essa fluidez toda né, na concepção do casamento, mas nós somos é, visitados todos os dias por um sol no nosso, na nossa ideia de casamento, chamado ideal do amor romântico. Nós podemos questioná-lo ainda, mas nós ainda vivemos uma prática conjugal que oculta em muitos momentos o nosso desejo de eternizar esse vínculo. Então nós hoje somos esse paradoxo que queremos a liberdade da fluidez dos laços e queremos a eternidade do amor romântico. Nós queremos ao mesmo tempo um casamento que seja raiz e asa. Mas tudo a gente não tem, Lacan nos lembra disso. Tudo não é possível. E a gente fica tentando entender qual é o ponto médio dessa história. Eu sou uma pessoa que desacredito profundamente nessa ideia do ponto de equilíbrio lá no meio, porque é, eu acho importantíssimo que a gente tenha histórias marcadas pelas intensidades e não somente é, pelas levezas dos tons pastéis do ponto de equilíbrio. O casamento é uma entidade que confronta os nossos ideais mais românticos a vida conjugal confronta no nosso cotidiano a ideia de que nós vamos ser felizes pela fusão completa e pelos conflitos sempre mediados racionalmente. O amor não é uma dimensão que nos salva da dor de conviver e de coabitar com aquela pessoa que a gente escolhe para construir um projeto conjugal. Porque... Nós somos mais plurais e mais complexos do que o amor romântico quer supor. Quando nós acreditamos no amor romântico, nós estamos comprando uma fake news. Porque nós somos mais complexos que qualquer ideal do amor romântico. Nós somos mais plurais dentro do nosso coração. Arnaldo Antunes dizia que a gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão. E arte e pode ser que essas três dimensões não estejam condensadas naquela pessoa que você chama de o meu amor então nós temos mais dimensões do lado de dentro do coração e do lado de fora dele o nosso mundo é mais complexo do lado de dentro de casa e do lado de fora na vizinhança e viver com essa complexidade numa época em que os desejos estão disponíveis na prateleira da existência, tensiona a relação conjugal. O nosso dilema hoje não é o dilema do limite, é o dilema das imensas possibilidades. É um dilema existencial. A gente pode escolher muita coisa, e quando a gente pode escolher muita coisa, a gente está renunciando a muita coisa quando escolhe uma coisa. O casamento, ele tem uma tensão muito importante entre dois polos, que é uma tensão entre pertencer e se diferenciar. O casamento mais tradicional daquela primeira casa, daquele condomínio que eu disse, é um casamento que se pauta somente pelo pertencimento. Minha filha, você precisa se casar, porque senão você vai ser uma solteirona. A solteirona era uma figura da nossa cultura que não podia é, pertencer a todos os lugares. Ela se sentia uma párea da sociedade. Então, uma, uma espécie de salvo-conduto para você pertencer ao tecido social era você estar casado. Muito mais com a mulher do que com o homem é verdade, mas o pertencimento era a em 100%. O casamento era uma categoria de pertencimento em 100%. É, esse ficante peguete do Tinder, ele não quer pertencer. Ela não quer pertencer. Ela quer fluir. Ela quer fruir. Então, ela quer se diferenciar. Entender, no meio de todo mundo, que eu posso ser uma, um, muitos. O jogo conjugal, em qualquer tempo dessa relação, em qualquer dimensão da intimidade, tem a ver com, ao mesmo tempo, dentro de um casamento, eu tenho pertencimento e tenho diferenciação. Eu tenho a alegria de pertencer a um nós, que quando é bom é bom, quando é ruim é péssimo, e eu tenho a Possibilidade de também pertencendo a esse nós ter uma vida privada. Eu posso me diferenciar do meu cônjuge tendo interesses absolutamente diversos dele, inclusive tendo posições políticas antagônicas. A gente viu isso no Brasil nas últimas duas eleições fortemente. E essa tensão entre diferenciação e pertencimento pode levar à separação. Em algum momento, a gente pode perceber que esse casamento não vale mais a pena. No próximo bloco. Toda separação vai ser um momento de dor. Porque a separação vai ser o início de um filme chamado Luto. Acabei com tudo. Escapei com vida, tive as roupas e os sonhos rasgados na minha saída. Eu sei quanta tristeza eu tive, mas mesmo assim se vive morrendo aos poucos por amor. Eu sei, o coração perdoa, mas não esquece à toa, e eu não esqueci. Eu andei demais, não olhei para trás. Era solta em meus passos, bicho livre, sem rumo, sem laços. Me senti sozinho, tropeçando em meu caminho à procura de abrigo, uma ajuda, um lugar, um amigo. Quando os sentimentos e as emoções transbordam e as palavras não dão conta de contê-los, a música vem em nosso socorro. Tantas vezes é ela a que melhor consegue traduzir o que se passa no coração. Esteja ele apaixonado ou dilacerado nas últimas décadas do século xx a gente viveu uma revolução com respeito à separação a separação ela existia mas ela era alvo de estigmatização a pessoa que se separava deixava de pertencer à sociedade com o mesmo grau de pertencimento de importância de reconhecimento social ela ganhava tons de visibilidade dizia-se assim minha filha, não brinque com essa menina, porque ela é filha de mãe desquitada. À medida em que a gente foi chegando para a beirada do século, a gente foi normalizando a separação dentro da sociedade, nós fomos perdendo esse estigma. Mas a separação sempre será um evento doloroso, mesmo que nós consideremos a separação. Um evento normativo. Mesmo que a gente considere, como sociedade, que podemos nos separar de vários casamentos numa vida, toda separação vai ser um momento de dor. Porque a separação vai ser o início de um filme chamado luto. A separação é um processo de enlutamento de um projeto de vida. A separação é um momento em que a gente vive um filme com várias cenas que podem durar anos um filme de longuíssima metragem esse filme deste luto dessa separação que envolve a nossa despedida de tudo que a gente acreditava que seria a nossa vida a separação a dor da separação ela também não está colocada no amor romântico. Porque o amor romântico, ele vê a separação de uma forma romantizada. Então, as pessoas ainda acham que a gente se separa porque o amor acabou. A gente não se separa porque o amor acabou. No Brasil, a gente se separa cada vez menos porque o amor acabou. Isso é, talvez seja a coisa mais importante que a gente venha debater aqui hoje à noite. A razão. Da separação no Brasil está trazida pelo debate público de gênero. Os debates públicos de gênero estão trazendo outra dimensão para a separação conjugal. Os papéis das mulheres, os lugares de fala das mulheres, as visibilidades das violências sofridas pelas mulheres, o reconhecimento das microagressões. Das relações abusivas. Isso tem sido motivo de separação conjugal no Brasil. O maior motivo de separação conjugal, de uns anos para cá, é a nomeação das violências que, às vezes, todas as antepassadas viviam de forma semelhante. Mas, como o existencialismo nos recorda, enquanto não há palavra, a coisa não existe. A palavra convida a existir. Então a gente precisa nomear o fenômeno para a gente ganhar materialidade, para ele estar tá na nossa mão e a gente poder agir em cima dele. Então, os últimos anos, as últimas décadas vem nomeando é, é, que muitos casamentos têm o direito de acabar, porque acabou não o amor, mas o respeito. O respeito. Tem acabado com muito mais força que o amor nos casamentos. Por que, que o respeito tem acabado? Porque sai o respeito e entra a violência como padrão relacional desse casamento. E porque a vítima começa a ter noção do que ela vive. O que está acontecendo de diferente é que nós temos o espalhamento na cultura. De muitos discursos que estão dizendo a mesma coisa. Você, mulher, não merece, não precisa continuar vivendo uma relação violenta. Você tem o direito de procurar ajuda, denunciar, se separar e recomeçar uma vida. Um conceito de violência que eu aprendi com um grande autor da psicologia, da terapia familiar chamado Jorge Barudi, ele diz o seguinte, a violência, ela nasce de uma assimetria de poder. Então, a primeira coisa que a gente precisa ter numa relação, para ela ser uma relação violenta, é ter duas pessoas, ou duas instituições, ou uma instituição e uma pessoa em posições hierárquicas diferentes. E essa pessoa que está aqui em cima, nessa posição superior de poder, ela se aproveita, ela faz um mau uso. O poder não é sempre um poder abusivo. Nós podemos fazer bom uso do poder. Mas a violência acontece quando essa pessoa faz um uso abusivo desse poder e oprime essa outra pessoa. Aqui. Obriga essa pessoa a fazer coisas que ela não faria por vontade própria. A maioria das violências conjugais ainda não é conhecida pelos seus agressores. Esse é o maior absurdo que a gente vive no Brasil ainda. Os agressores não se percebem como tal. Quando eles são confrontados pelas mulheres, pelas pessoas, pela lei, como sendo autores de agressão, eles dizem, mas eu não tive a intenção. Então, atenção! A violência conjugal não é uma dimensão que se conceitua a partir da intenção do agressor, mas a partir dos sentimentos da vítima. A vítima de violência, quando ela é oprimida por esse ator aqui, para fazer uma coisa que ela não faria por vontade própria, ela sente quatro coisas: humilhação, vergonha, medo e raiva. E essas quatro coisas elas são amarradas com um laço chamado culpa. Quando a gente tiver uma pessoa numa relação hierárquica em que ela está sentindo isso, ela está vivendo uma relação violenta. Não importa se o agressor se, se coloca como uma pessoa consciente da violência que produz. Nós ainda estamos no momento histórico de validarmos o direito da vítima se reconhecer como tal. A partir desse momento, essa pessoa ganha potência para dar agenciamento à sua própria vida. A pessoa dá a voz da separação. A pergunta de quem dá a voz da separação é uma pergunta importantíssima nos fenômenos de separação. A pessoa que levanta e diz não dá mais, essa pessoa carrega um ônus, um fardo, um grande peso. Porque ela precisou Fazer um luto antecipatório. Ela precisou tomar a decisão sozinha, em silêncio, durante um tempo, gestando a fala definitiva e derradeira que vai encerrar com aquele relacionamento. Aí a outra pessoa é pega de surpresa. Ela não esperava. Quando é um casamento heterofetivo. Geralmente quem dá a voz da separação é a mulher, depois de ter tentado inúmeras coisas, inclusive para terapia, e o cara diz não, terapia jamais, terapia é coisa de maluco, eu não vou para terapia. Então a partir daquele momento ele começa a elaborar o luto dele e ele chora muito, ele se entristece, ele pode deprimir, certo? Ele pode ter crises de raiva, ele pode agredir essa mulher. Na hora da separação. Mas vamos só pensar aqui num fenômeno de gênero que acontece no Brasil, muito importante na hora da separação conjugal. Essa mulher, depois de maturar essa decisão toda sozinha, ela diz: não dá mais. Ela já está decidida. Só ela sabe o ônus que ela viveu psíquico e emocional para conseguir tomar essa decisão. Ela fez isso sozinha, em silêncio. Atenção. Esse cara recebe a voz da separação, começa a chorar pelos cantos e as pessoas começam a dizer que essa mulher é o quê? É a vilã da história. Ela é a vilã. Porque vejo o que ela faz com ele. Isso faz parte do comportamento de gênero masculino que nós homens não conseguimos enxergar o circuito todo. Nós não conseguimos perceber que a história vem de muito tempo. Com essa companheira dizendo: "Olha, tá difícil, venha, por favor, vamos lá, vamos conversar, vamos tentar uma terapia, etc, etc, etc." E na hora que ela toma a decisão, ele disse: "Não entendo por que que você tomou essa decisão." Mas ele não consegue se ver como coautor da separação que aconteceu. E essa mulher socialmente é colocada como a vilã da história. Isso é uma coisa que a gente precisa falar muito no Brasil ainda. Por uma questão de dignificação da vida feminina nos momentos de separação conjugal. O luto é o custo do compromisso. Amar tem um custo, porque toda vez que eu me devoto ao amor, eu sei que ele vai terminar em algum momento. Todos os amores são finitos nessa vida, inclusive os até que a morte os separe. Tem a finitude do amor colocada através da morte. Mas o luto é uma transição psicossocial, é uma mudança de pele, é a separação, é um luto. Não raro as pessoas que se separam se sentem virando outras pessoas. A separação conjugal está trazendo uma outra mudança de conceito na sociedade brasileira, que é a diferença da separação como uma falência para passar a ser vista como um fim de ciclo. Isso é muito importante, muito produtivo para a reconstrução das pessoas. É muito mais penoso você se reconstruir a partir de um fenômeno que é visto socialmente como uma falência. E é bem mais leve, mais possível de você encontrar um lugar mais palatável. Para o seu bem viver depois da separação, se você conseguir vê-lo como o fim de um ciclo. É isso que nós estamos vivendo desde as últimas décadas do século passado. Mas acho que nós ainda minimizamos o tamanho do exercício psíquico do luto na elaboração de uma separação. Quanto mais nós estamos entrando nessa dimensão de pensar os relacionamentos como coisas ligeiras. Nós temos pouca empatia com o tempo da elaboração de uma separação. Nós ficamos querendo acelerar o tempo desse luto. Nós nos incomodamos ainda, como cultura, com o tempo desse pranto, desse lamento, dessa saudade, a que todas as pessoas têm direito, inclusive saídas de relações abusivas. A gente está se despedindo, inclusive, de momentos que a gente fica procurando com lupa, dos momentos bons que houve naquela relação ali, para a gente não se sentir a pior pessoa do mundo ou a pessoa mais inocente do mundo por ter feito aquela má escolha durante aquele tempo da vida. Na separação, a gente tem um fenômeno importante que são as disputas conjugais e parentais. Os afetos da separação entram. Nas brigas pelos filhos, pelo dinheiro, pelas posses, pela liberdade. Porque se nós temos filhos, nós não temos a liberdade de fazer um rompimento definitivo. Nós vamos precisar continuar negociando parâmetros de existência, de convivência, de cotidiano dos nossos filhos. Os casais que têm filhos. É Saem melhor dos processos em que eles não saem, dos quais eles não saem tarde demais. Porque isso vai onerar todo esse processo da disputa conjugal na separação. Você vai pagar e é dobrado. Cada lágrima rolada deixa meu penar. Eu bato o portão sem fazer alarde. Eu levo a carteira de identidade, uma saideira, muita saudade e a leve impressão de que já vou tarde. Tudo o que é difícil dizer na saída de uma relação, vem a arte para cantar o desabafo. No próximo bloco, o que que acontece com quem se recasa primeiro? Como fica o ex conge na hora que vê o outro se reencontrando? Quando um casal se separa, o que acontece com quem se recasa primeiro? E o que acontece quando você se depara com o recasamento do outro? E como ficam as famílias de ambos? A separação é sempre difícil, envolve sentimentos ambíguos, de perda, mas também de esperança do que poderá vir depois. Depois de sonhar tantos anos, de fazer tantos planos de um futuro para nós, depois de tantos desenganos, nós nos abandonamos como tantos casais. Nós dois já tivemos momentos, mas passou o nosso tempo. Não podemos negar. Foi bom. Nós fizemos história para ficar na memória e nos acompanhar. Quero que você viva sem mim. Eu vou conseguir também. Depois de aceitarmos os fatos, vou trocar seus retratos pelos de um outro alguém. Meu bem, vamos ter liberdade. Para amar à vontade sem trair mais ninguém. Quero que você seja feliz. Ei de ser feliz também. O recasamento é a novidade da conjugalidade brasileira por excelência. Nós somos um país de recasados. É o tipo de arranjo conjugal que mais cresce no Brasil nos dois últimos censos brasileiros. Tem crescido mais porque nós estamos nos separando mais. Qual a imagem típica do início de um casamento? A igreja, a marcha nupcial. O recasamento começa com uma separação. Pode ser uma pessoa separada com uma pessoa solteira ou duas pessoas separadas de casamentos anteriores. Mas aqui a gente tem uma discussão quando a gente pensa. Naquele casal que se separou lá, o que, que acontece com quem se recasa primeiro? Como fica o ex-cônjuge na hora que vê o outro se reencontrando? Tem dores. Por isso a complexidade do humano. Nós não podemos reduzir os fenômenos de casamento, separação e recasamento a conceitos simples. Nós podemos ter um recasamento, podemos estar felizes com o novo arranjo conjugal e ainda assim sentirmos um ciúme do ex-conje. Lamentarmos que esse ex-parceiro se encontre afetivamente. Nós somos feitos disso. Nós somos feitos dessa ambivalência o tempo inteiro. O recasamento tem um fenômeno muito interessante chamado dupla invasão. É um fenômeno estudado por vários autores da terapia de casal. Vou citar aqui, por exemplo, William Pinsoff, que é um terapeuta de casal é, norte-americano que estudou esse fenômeno. É, a dupla invasão é o seguinte: o casal se separou. Vamos pensar que a mulher com o seu filho, ela tem a guarda do filho. Eles passam um tempo ali, a mãe e o filho morando juntos. De repente, ela começa a namorar e traz esse namorado para o filho conhecer. Essa é, é, a, é o momento da dupla invasão, porque o filho se sente invadido naquela intimidade que ele já tinha construído com a mãe, ele se sente invadido por esse novo parceiro, da mãe ou parceira, este novo casal às vezes se sente invadido pela necessidade da presença desse filho. As famílias reconstituídas têm esse fenômeno. Às vezes é gente demais no momento que a gente queria gente de menos. As famílias reconstituídas elas têm essa marca da pluralidade dos afetos. São muitas avós, são muitos avós, são muitos tios. Né? No Brasil nós temos vivido encontros, é, arranjos criativíssimos de famílias. Eu sou um entusiasta dessas famílias porque nós temos conseguido construir pertencimento de jeitos que a gente não imaginava que fosse acontecer. Mas esse Pertencimento ele leva um tempo. Eu vou contar uma história. Uma, uma mãe me procura é, e traz um garoto de sete anos que eu vou chamar de Miguel, nome fictício. E ela diz assim: Olha, eu preciso da sua ajuda porque agora eu estou namorando e o Miguel não tá aceitando o meu namorado. Eu preciso da sua ajuda. Ele está precisando de terapia, etc. Tá bom, deixa eu conversar com o Miguel. E aí eu pergunto a Miguel qual o seu problema. Ele diz o meu problema é aquele vácuo. Vácuo é masculino de vaca. E a gente passou a conviver com as conversas sobre vácuo, e eis que, com o passo da intimidade, vácuo passa a chamar aquele lá. Depois de um tempo, aquele lá passa a se chamar o namorado da minha mãe. Depois de um tempo, ele passa a se chamar. Cláudio, nome fictício. Depois de um tempo, ele passa a chamar meu padrasto. Depois de um tempo, ele passa a se chamar meu pai. Passou-se uma média de dois anos entre Vácuo e meu pai. Pode ser um tempo ainda maior. As famílias reconstituídas não estão com os laços dados. Eles são construídos, eles são tecidos pelas areias do tempo. A família reconstruída é uma aventura que pede paciência. Porque a reconstrução dos laços não é fácil, mas vale a pena. Não é o tempo que cura, hein, gente. Vamos acabar com essa bobagem. O tempo não cura nada, o que cura é terapia, investimento na relação, conversa, DR, é isso que cura, é isso que cura, né? A gente precisou de muito trabalho, muita conversa para a gente conseguir fazer essa transição. Na hora que entra um novo parceiro, uma nova parceira num casamento, é, também tem uma outra partilha de bens simbólica, que são os amigos. Esse é um dado interessante para a gente pensar, né? É, num mundo em que a gente está reclamando tanto de individualismo, de solidão, que são sintomas do contemporâneo, nós temos a partilha dos amigos na separação e no recasamento, as novas pessoas, os novos parceiros sendo é, agregados àquele mundo fraterno ali. Esse é um dado super importante, fonte de sofrimento para muitas pessoas que não se sentem aceitas pelos amigos do seu novo parceiro, da sua nova parceira. E eu quero salientar a coisa mais bonita que eu acho que as novas políticas de gênero, os novos debates de gênero têm trazido no Brasil, que é a convivência transformada absolutamente entre a ex e a atual companheira de um homem. Anteriormente, havia uma arena sanguinária entre essas duas mulheres. E o feminismo veio nos ensinando que isso era uma armadilha machista para colocar essas mulheres para se degladiarem. Hoje, nós estamos vivendo experiências muito incríveis de aliança entre essas mulheres. Que jamais imaginaríamos como possíveis aliados. Jamais. A gente está forjando novas relações entre essas ex-mulheres. E, obviamente, a gente também está transformando aquele conceito de madrasta, que é um conceito horroroso que a gente também precisa transformar, porque é mais uma sobrecarga feminina numa sociedade machista e misógina. Nós todos, hoje, somos autores individuais e parte de um coletivo de novas narrativas sobre casamento, separação e recasamento. Então que nós possamos refletir sobre a nossa flexibilidade para acompanhar as mudanças do nosso tempo e integrar essas mudanças aos conceitos que nós temos sobre essas instâncias da vida. A tendência atual não está mais ligada à noção transcendente do casal, mas antes à união de duas pessoas que se consideram menos como as metades de uma bela unidade que como dois conjuntos autônomos. A aliança dificilmente admite o sacrifício da menor parte de si. É verdade que nossos objetivos mudaram e que não desejamos mais pagar qualquer preço apenas para que o outro esteja presente ao nosso lado a procura da autonomia não significa necessariamente a incapacidade de estabelecer uma relação dual mas a recusa de pagar qualquer preço por ela Elizabeth Badanter, ela traz nesse livro é, essa noção de tudo o que eu acabei de dizer nós não somos mais herdeiros desse amor romântico, mas temos uma outra é, aventura para percorrer junto com as conjugalidades, que é entender quais serão os conceitos que nós vamos refundar como sociedade dessas dimensões da nossa vida. Mas nós temos um desafio, minha gente, que é a importância de nós darmos legitimidade. Todos os arranjos conjugais e familiares no Brasil nesse momento, sobretudo a partir deste momento de flerte conservador da nossa época. O conservadorismo, que tomou conta de uma parte do tecido social brasileiro, define que família está no singular. Que casamento está no singular. Tudo que estiver nessas dimensões no singular é uma atitude opressiva para a pluralidade do desejo e da identidade das pessoas. Nós somos um país plural em todos os aspectos e nós precisamos honrar a pluralidade desse país. Apoiando a legitimidade daqueles arranjos conjugais que ainda não recebem por parte do mundo social o signo do reconhecimento. Os casais homoafetivos, transafetivos e poliamorosos. Prestemos atenção nesses três arranjos que ainda padecem de muita invisibilidade nesse país que, lembrem-se, é como aquele condomínio. A gente pode caminhar de uma casa para outra, em uma casa ele pode existir, na outra ele é condenado à morte. Que nós celebremos a vida reconhecendo a legitimidade de toda forma de amor. Inscreva-se no canal do Café Filosófico CPFL no YouTube. E siga nossas redes sociais para mais reflexões. Como você vê o espaço do encontro conjugal? No que ele tem de deletério ou curativo a partir do que eu vejo de mim no seu olhar. Porque muitas vezes a separação é o momento em que tudo que eu vejo sobre mim nos seus olhos é, diz mal de mim mesmo ou me impede de crescer.